está pulando nada allí, ¿eh? Qué va. Tem uma casa aqui, é o jeito. Já caí, tô andando. Tá indo nada. Tem um carro aqui, tem um carro aqui. Ah, não, vai estar quebrado. Tá não. Sou eu que peguei ele aqui. Oi? Quem atirou aí? É rajada. Bota B, pô. B que ela semi. Não, mas não adianta. Dependendo da qual for, vai continuar em. Ou um tiro só, ou. É. Eu prefiro. Ou rajada. Um tiro, eu prefiro um tiro, velho. É, se for pra usar com ela como tipo sniper, dá pra usar com tiro. É. É boa. Quero, cadê? Quem é? Dois, é? Tô indo aí. É. Eu preciso de mochila, velho. Tem um cara. Mano, eu preciso de mochila, mochila. Achou? Eu matei um ali, mais um. Tá deitado no chão. Achei. Peguei aqui, peguei um. Tem nada. Mano, tô com duas SLR. Alguém quer um? É o dois, é? É. Não, é três. Olha, deixa eu trocar essa. CLR é 7.62, velho. Tem uma munição pra 7.62, não tem. Ah, ia matar na panela, é.
comigo aqui. Calma, cara. É assim mesmo, velho. Ai. Tá aí fora, mano. Que bala, cara. Tá aí fora aí, eu tô sem nada aqui, velho. Sem kit, sem nada. Tá ali fora. Tá ali fora, é. Peguei. Tá, eu tô aqui em cima, peraí. Pegou os caras? Tá vindo um aqui, mas eu vou pegar ele agora. Um tiro só, velho? Aqui, eu peguei lá em cima, irmão. Tem um lá que foi lá. No 205, atrás da casa. Eu tô em cima. Eu tô sem bala, velho. Olha. Ele tá lá ainda, ele tá lá. Eu acertei a lagada aqui, ó. Ele tá curando o outro. Vamos pegar aqui. 25, tá lá. Caralho? Morreu. É esquadrão, velho. Quem tem o kit aí? Você toma um tiro, eu morro. Eu vou botar a bandagem aqui mesmo. Tem um ali perto das árvores ali, viu? Morri. Vem logo, morri. Se vingamos. Tô quase sem bala. Ah, mano, eu preciso de 5,5, eu tenho 6 balas. Pera aí, peguei aqui do nada. Meu 7,5 tá de boa. Pô, se eu achasse um AK. Porra, mano, foi mal um. Eu tava curando na hora que levou o tiro. Tá beleza. Da hora que eu cheguei já é, não deu tempo. Olha o cara aí, Morreu? Matei. Tem energética aí? Aham.
Também. Boa. Peguei a energética. Eu peguei. Deixa para depois. Você não vai usar? Eu tô com bastante. Tô com 145, 105,6. 175,56. Preciso de 762, 55 aqui pra dropar. Ó. 55 aqui. Olha o gás. Olha o gás. Gás. Ah, Isso. já era. Tem mais bala de 7 metros aqui. Vou entrar aqui dentro pra curar. Pois é, né? Que esse cara é chato, velho. Isso que eu tô desconcentrado falando com a Morena aqui. Dá pra ouvir, né? Os tec-tec do teclado, né? Sim. Cara, o tanto. Olha, eu vou tomar café e depois você me chama aí se for mais. Não, não, vamos sim, já tá acabando. Deixa expectando aí, ó. Mas você chama. Vocês Tô terminaram, você escutando. chama aí. Oi. Beleza. Vê Não, se beleza? tá seguindo aí, né? Não tá seguindo aí, bota pra seguir. Pra me seguir. Beleza, eu vou aqui rápido. Não, não gosto não. Já falo, não gosto. Cara, apesar que a gente tá seco, vamos subir um morro aí, alguma coisa. Eu gosto de ficar em cima do morro. Morreu gente pra caralho ali, velho. Não, eu tô sabendo. Porra, safe tá. Eu disse que eu não gosto desse mapa. Olha o tamanho dessa safe, tem 21 vivos só. Aí você fica caçando os caras. É, esse mapa é uma bosta. Você viu que os outros é mais rapidinho? Não entendi. Não, não, tá de boa. Não, eu tô de boa. Tem analgésico e tem uma bebida ainda. A minha é 4x já.
Tá, tem em cima do andar, perto do andar. Matei 8, você matou quantos? Nossa, tá gode demais. Nossa senhora, bala pra caralho agora. Drop tá ali embaixo, ali ó, no 5. Ou não é drop? Não, não. Não é drop não. Hã? Esse aqui acho que é o Arangel. Eita! Nós contra 10. Nossa, vendo a vermelha lá na porta aqui, que viado. Vai. Quase foi. Se atravessa. Porra, o bagulho cai bem no aberto, hein? Pode dar em mais. É um cacete. Tem aí. Isso mesmo. Deixa três. Vamos. Esse é um cara. Há um cara ali, ó. Um cara ali, ó. Ou é moto? É moto. É uma moto, tem uma moto. Tá renderizando mal pra caralho. Vamos? Não, de boa. Eu preciso de moto. É. Tem cinco ainda.
Pode ir bem no meio mesmo. Aí. Pelo menos tem um cover, né? O que acontece com esses caras que não se matam? Esse mapa é uma bosta, velho. Do deserto lá é maior que esse, não é enrolado assim. Também dá, eu tô de sniper X2. Pra nós ficar aqui. Tem um kit, tem nove bandagens, um kit, um energético e uma. Oi? Você achei que a safe ia fechar pra nós é God, hein? Aquelas casinhas ali embaixo, hein? Não, vou olhar se não tem ninguém lá primeiro. Por enquanto não vi nada. Olha lá o drop. Vai cair bem ali, ó. Tô aqui em cima do morro, da tua esquerda. Olha lá, tem um drop atrás da caixa d'água, lá, no SW. Não, não, o drop caiu em cima da caixa d'água, não tem como pegar. Ele não caiu no chão. É. Caralho. Bora. Se foda, vamos passei, vamos passei. Não, não, vamos moto mesmo. Tá pertinho já. Cara virou mortal com a moto. Tem um carro já aí, os caras estão aí. Mataram. Porra, eu tava distraído pra caralho. Cara, eu dei tanto tiro no cara, velho. Vai se fuder, o cara tava full 3, só pode.